Livro Corpo Indígena, Ser Ancestral, Poéticas Xamânicas, de Cadu Araújo, parte 3. Poema Astral. A alma se estende, sai do plexo, para um corpo etéreo, energia plena, que viaja por terras de evocações. São ancestrais que me envolvem, acoplam e descansam em mim, distorcendo certezas, dissolvem barreiras, abrindo fronteiras no corpo astral. Como sonho, no mundo lúcido, surgem espelhos de mim, e por cima, através da matéria, sinto florar raios, fagulhas do ser. Em si, de volta à silenciosa bruma do caos, em estado condensado que vibra a terra, estou em plena matéria, em síntese. Entre ilusões, uma distopia de ser só mais uma meta, fixo, condensado em matéria e luz, uma fagulha da mente, sem corpo final. Ao lado, grafismo indígena na vertical, formada por trançados, pontos e linhas. No outono. Pense nos corpos árvores, com raízes e caules, folhas e frutos. Nascentes pelo mundo, sinto nascer, sinto morrer, cada folha cair, cada galho crescer. Só eu inteiro, replicado em frutos, nascido em miúdos, futuros de florestas. Sou semente boa, se bem cultivada, alvorecendo na garoa, contemplando ensopado de chuva e em introspecção, no outono, na semiárida solidão. Sei o que sinto e sou o que mostro. Me enrosco nas copas, me espalho nas baías. Sigo pelos caminhos que as rochas permitem e vou adentro, em raiz profunda. Fincado na terra, vou ao âmago desse coração quente que recebe a vida. Sou um mago mirante. Avisto montes e planícies, por onde cavalgam velhos ciganos de antigas terras. Em 2 páginas, uma ilustração, um ser xamânico em voo de braços abertos, emitindo energias e recebendo energias, simbolizada por traços, linhas e pontilhados. A chama. O xamã nasce quando o curador deseja que o outro toque a mesma fonte de sabedoria. O xamã floresce quando polifoniza para os outros a poética intrínseca da vida. O xamã desperta quando a coisa mais importante dissolve todas as outras. Somos todos xamãs quando as forças da terra são despertadas em nós. Cada um é xamã quando caminhar presente e viver no agora iluminam os passos. O chamar atento abre-se e sustenta a presença na autenticidade plena. O xamã renasce quando morre em si o ego que só constrói dor. O xamã voa com sua ciência e arte pela espiritualidade sincera. O xamã constrói o humanismo pleno na sintonia com a alma do tempo. O xamã serve com serenidade e sinceridade ao propósito maior do universo. O xamã realiza a beleza que insiste em viver à sua volta. O xamã não existe se não firmar em si o lugar da força ancestral. Um fundo preto, uma ilustração, ao centro, uma bengala distorcida em sua margem, formando a forma de uma cobra. Uma estrela ao lado e uma onça por trás do cajado. Em volta há grafismos indígenas em formas de linhas, pontilhados e setas. Corpo mito. Nosso corpo, o corpo do mundo, o corpo cósmico. Camadas míticas por onde acessamos as forças ancestrais. Diversos seres existentes no universo, no passado místico em que se revela dentro de cada um o humano ser, o ser ancestral, indígena solar, em uma galáxia, em outros planos. Sonho de cura. Por alguns instantes, o xamã me levou no sonho, rasgou o véu entre os mundos, me mostrou um instante de quem sou lá. Tudo já me habitava, andava pelas vias do inconsciente,
e se manifestava em desordem cósmica, dentro de um tempo universal. Foi um sonho de cura das milhares de vidas que se conectam pela força, magnífica e sincera, da natureza límpida, da força primordial da ancestralidade. Trago esta força para vivê-la consciente, na natureza, no rito e no sonho. Vou atravessar tal caminho, dentro das entranhas, cavernas internas, que me levam ao sol interior, o mesmo que brilha no cosmos. Ilustração em fundo branco, uma pena com a ponta superior negra e rajadas. Shangri-La. Em Shangri-La se sente a força da floresta encantada, elementares ao toque do tambor, entre estrelas que se manifestam na integração do céu transmutável. O xamã está vivo e reluzente, pairando como ave, por vezes rastejante como serpente. Durante curas e rituais, com o inflame do tempo esvaído, na couraça de um animal selvagem, na energia sutil, para alguns impossível. E com seu cajado em meio à luz, saúda o grande sol, apontando no céu um espaço de conexões do infinito com o sagrado. Assim, um caboclo traz a cura, e permanece o ser transmutado. Em corpo astral, uma lacuna, ideia viva de um novo chamado. Ao xamã Ussu, Manuel Ubiratã, o corvo das tempestades. Tudo parece tão claro, mais latente, vivo e corrente. Estou cada vez mais perto de mim, o que buscava há anos. Chegou perto do corpo, rompendo fronteiras, chocando-se, fundindo-se. Chegou aqui e agora. É impossível não recomeçar quando há outro, o encontro, mas também o duelo consigo e o mundo, um inevitável fim. Inevitável reinício de abandonos e dor, achados e alegrias. Um ciclo não se inicia sem o fim de si próprio, sem se olhar cara a cara e sobrepor um coração a um novo crescente. Sou o mesmo que sou, mais do que era antes, em um ciclo, em um círculo, em um século, em um sentido que não cabe mais no velho caderno de linhas retas. Agora desenho e pinto numa tela sobre o infinito. Ao lado da poesia, grafismo indígena na vertical, formado por trançados, linhas e pontilhados. Ilustração de um galho de jurema, com folhas e espinhos. Em fundo preto, o poema. Herdeiros. A ancestralidade sempre nos ensina que somos filhos belos da natureza, crescentes troncos. Esse é o momento em que nos dissolvemos na floresta, e lá somos parte dela, presente, vivente, parente. Somos ancestrais, sementes, floresta, vida. Todo o universo está em nós, herdeiros dessa força, nutridos pelas sabedorias dos antigos, indígenas em sua imagem e semelhança, aflorando nesse solo. Ilustração no fundo branco, imagem sobrepostas de uma mulher com asas em suas costas, na parte inferior, saindo do seu peito e ali cumprimentando. Jornadas. Somos inconscientes como os oceanos, os ventos, as chamas, as dunas, os sonhos. O lugar onde estamos não mostra a luta que foi estar lá. E esse lugar só é possível chegar quando se ligam os pontos. Quando cada ponto de vista é sua posição em relação ao mundo e ao cosmos. O caminho é meu, só cabe em meus passos. O lugar também não mostra os espíritos que nos guiam e nos fortalecem. O lugar onde estou como ser humano já é o resultado das minhas jornadas nos corpos e vibrações de outros seres. Sentimos na intuição que aquele foi o rumo a ser tomado, mesmo sem saber o passo a partir de agora. Só sabemos depois de partir ou romper o véu das incertezas. Somos a soma dos lugares que pisamos e deixamos nossa energia, e nenhum lugar é nosso. É sempre agradável e feliz saber que sou apenas o que vibro. Só assim posso deixar em paz cada lugar e o que é de lá, e então poder receber sempre mais. Como aprendi,
Só eu me pertenço, e as outras coisas eu agradeço e deixo ficar ou partir. Incontrolavelmente, como o mar, somos esse oceano inconstante. Translúcido. Lancei no espelho um destino, uma direção. Deixei o tempo me guiar sem solidão. Parti a vida diferente, sem medir o que me cabe, sem somar o que sinto. Tentei pensar sem muita razão. Entrei num mundo que cabia em minha mão. O amor translúcido corrói, e o trovão surge feroz por entre as ondas. Uma vida inteira, como as luzes do alvorecer em mim. Diverso. O mundo é diverso, feito de versos, inversos no mundo. Veredas dispersas, poesias despertas, num solo fértil de poemas mundos. Poetas de outros rumos, espíritos do universo, de um só verso, que somem como cometas. Apenas versos dentro de um verso, de poesias infinitas, capazes de unir versos. Ilustração: um ser de olhos fechados, se abraçando as pernas, como se encolhido em meio a ondas que lhe carregam. Primordial. O corpo indígena é a terra. O ser ancestral é o universo. A casa estrela, nossa origem, a semente, a anciã. Geração gerada pela força maior, do cosmo, terra, semente. Originária, primordial, sábia natureza, que gera a linha da vida, mantendo firme nossa missão. Nosso corpo, universo, nosso ser, terra, a casa ancestral. Conjugados, entrelaçados na cosmopoética da vida. Em fundo preto, o poema. Ser uma força descomunal, sendo linhas sensíveis de uma teia, ou a pena que leva um beija-flor. Ao lado, ilustração em fundo preto, grafismo indígena formando colmeias. A poética de nossa luta. Penso no voo da graúna, na poetisa do Catu e na parente do rio Pirari, para escrever esse texto. Nossas pedras se unem em diferentes cores e vibrações, para anunciar que resistimos numa luta poética, por nossas raízes, caules, frutos e copas que alcançam o céu. Por nosso chover, pela garoa e cachoeira que somos, pelos grãos, sementes, maçapês, tabuleiros e dunas de onde viemos, das chamas, labaredas, cinzas e transformações que vivenciamos, pelo ar puro da floresta, sua brisa, bruma leve que leva nossas flores e sementes para germinar longe. Essa é a nossa poética de luta, longe de ser encantaria o mero deslumbre da vida. Nossa poética vem da luta mais visceral, de reconhecer as forças da natureza em sua complexa forma de ser, saindo das lamentações e exaustões repetitivas de uma mera luta de classe. Exaurido de qualquer vitimismo, sentimos a poética que não se acaba na Mãe Terra, mesmo exaurida, esgarçada, danificada, castigada pelos filhos que ela tanto ama, mas que se doa e provê de tudo para eles, povo da mercadoria. O movimento indígena não é somente um movimento social. É preciso sair do limitante discurso revolucionário e perceber que a luta indígena é mesmo a mãe de todas as lutas, como já se disse. É hora de evidenciarmos a riqueza dos nossos povos originários e percebermos que sua poética de parentesmo com todos os seres é o início de um princípio que cria os elos do homem com o cosmos. Reconhecermos nosso parentesmo com a Terra é o reconhecimento de uma comunidade que permite ser, fazer ciência, arte e viver a poesia espalhada pela natureza. Mas o pano de fundo está em farrapos, pelas guerras que atravessamos. Não se olha para trás sem se ver as chamas apagadas, fogueiras caladas de um tempo precioso. É precioso deixar a poesia curar, enquanto resistimos e nos movemos como os rios e os ventos. Não podemos deixar o fogo apagar dentro da oca da comum unidade. É preciso ser montanha, rocha, pedra preciosa, carregar as memórias e resistir firmemente
com sabedoria. Abaixo do texto, uma ilustração de uma pena rajada dentro de um círculo formado por pontos e traçados em grafismo indígena. Fotografia de Maria de Mercedes Rocha de Araújo. Mulher indígena, cabelos lisos, olhos firmes, nariz afilado, usando brincos e uma camisa de gola em V. Maria das Mercedes Rocha de Araújo, minha avó. Educadora, foi a primeira professora da comunidade de Aningas, povoado indígena de Ceramirim, em 1951. Ensinou no Mobral, na escola radiofônica, com aulas ouvidas pelo rádio para adultos, na comunidade de Maturaia. Foi mãe de 10, uma delas a minha mãe, Dona Dorinha. Meu avô, domador de cavalos, agricultor e criador, coletava, caçava e gostava de torradinho de alecrim de caboclo. Mesmo sem conhecê-la como queria, percebo um elo. Creio ser a minha vivência com a educação uma conexão com ela. Uma educadora dos sentidos. Um ensino pela presença. Reconhecimentos humanos da vida. Muito além de uma profissão. Uma dedicação para ensinar as coisas boas desse planeta. Ilustração, um fundo branco, uma serpente enroscada, aparada por teias e trançados ao fundo. Na canoa. Deus está sonhando o universo e cada ser é parte desse sonho divino, lembra a voz. Lembraremos aos poucos os fragmentos desse grande sonho do grande Espírito e suas forças de cura. Despertemos. O pajé sintetiza, receba. E tudo se faz presente para transformarmos a caminhada e desfrutarmos do nosso novo ser. Não se distrair é um passo certo. Pensar firme é outro passo. Encarar de frente é necessário e remar também. Remar na canoa astral, que nos ensina a permanecermos com o pensamento guiado pela natureza, recebendo forças para fazermos a travessia. Disse também a medicina, receba. Encantos, cores e grafismos. Veio na fumaça, no pó fino da jurema, no sopro, na folha e no chá. Acender o cachimbo, entrar no mundo azul, olhar para o alto, receber o beija-flor e a força da jiboia foi intuído pelo pajé. Foi chegada a força do índio curador, e do seu peito vi sair, como neblina, uma nuvem verde. Foi na noite em que a lua, atravessando o sideral, cintilou no ponto alto do céu e firmou o sopro e a flauta. De lá saíram símbolos e vozes. Quando se viu o azul, a lua já chegava no oeste, se pondo com a fogueira. Remamos sempre para voltar com novos sonhos. Sabedorias recebidas do pajé Mucunã. Travessia. Captar as forças da vida, dissolvendo-se na natureza. Tornar-se um ser amável e amar o todo. Parar, escutar, cantar. Sons, cores e formas. Ouvir a linda melodia que habita secreta em minha alma. Mesmo que por instantes, encontrei a porção de luz e a música cósmica que nos corresponde. Entendendo esse corpo, sinto também o círculo das águas. Somos pontes entre a luz do mundo e a luz espiritual onde tudo flui. Uma travessia sem volta, sem precedentes, um novo nascimento. Recebi as mensagens necessárias e entendi que fazer parte disso tudo é a parada necessária do caminhar para depois partir, em busca do meu mito. A viagem é única, intransferível. Desgarrar também. Refinar nossas conexões, compreender os nexos. Talvez seja essa a evolução consciente de nossa espécie. Viver cada vez mais mergulhado na poesia da vida. Ilustração, fundo branco. Um indígena de cocar, na mão direita penas, na mão esquerda maracá. Imagem sobreposta 7 vezes. Aprendi. O que aprendi com os xamãs? A estar mais sensível no agora, a educar os sentidos, ficar atento aos sinais da natureza, ao voo dos pássaros, aos diferentes ventos
as correntezas dos rios, sentir a força das ondas, os voos das estrelas, a respiração das montanhas. Sentir o sonho se estender na realidade, uma extensão da vida, as energias das plantas, suas inteligências e forças de cura. Aprendi a reverenciar o arquétipo de cada animal, respeitar os mitos, ritos e encontrar nele minha caminhada. Aprendi a usar cada instrumento de conexão, suas simbologias e a perceber os portais do agora. Tudo isso numa construção artesanal do sentir. Aprendi que somos seres espirituais, infinitos, conectados com a grande força criadora. Aprendi, enfim, a viver a poética xamânica. O mar. Retornei ao mar, onde velejam sonhos, no limpo perfume de sal, numa serena brisa leve. Ouço o som das ondas que acenam e somem na areia. Uma barreira, um coral, de marcas indecifráveis, escritos antigos, cobertos por lodo, memórias de nossa origem. O verde que veste o oceano se mistura ao vento, forma no céu sinais que se dispersam na corrente do tempo, na correnteza do mar. Ilustração: ondas do mar formada por grafismos, círculos, triângulos, pontilhados e rabiscos. Infinito. Só o que ofereço é minha poesia, para a vida, para ela. Amorosa onda do mar, onde lanço meus sonhos de viver quem sou. Está em plena plenitude, ao lado, entre uno, ao sorriso dos dias, de um amor que sonhei, criei em mim, cultivei e floriu. Com gosto de mar, com pele de cinza, com boca de oceano. É por onde quero navegar, pelo tempo que se tem, pela força que vier, pelo amor de amar. E nas contas do teu colar, já contam as histórias, momentos de luz, uma poesia para mim. Fotografia do autor, de costas, sem camisa, cabelos longos e calça branca, na beira do rio Catu, olhando para a floresta.